apocalypse. Olá pessoal, eu sou o Daniel e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Feedlike BR. Bom pessoal, estou aqui para trazer o vídeo abrindo o celular Samsung Galaxy A02, tá certo? A minha vizinha, ela fez aniversário recentemente e no próprio dia do aniversário dela, ela acabou recebendo esse celular. E aí eu fui lá porque ela pediu para estar ajudando ela a configurar, tá certo? E aí então eu resolvi trazer esse vídeo rápido para vocês, aleatório também, né? Mas só para mostrar esse celular que é básico, dá pro gasto. Então eu espero que vocês gostem, tá certo? Como se fosse uma gaveta. Ah, protegida, né, Daniel? É o modelo da caixa. Acertei. Aí, ó. Bonito, né? Daniel é danadinho de inteligência. É parecido com o do Lucas. Você viu, né? É? Parece com o do Lucas, né? Só que é outro modelo. Ah, então o carregador serve pro dele, Daniel. Hã? É, disseram que fica umas 3 horas na tomada, mas dependendo do uso pode durar até 14 horas a bateria. Daniel, o carregador é igual dele, olha, vai servir pro dele, chique Daniel. Bom pessoal, já agradeço a todos mesmo que assistiram o vídeo até o final. Um abraço do feed, até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos e fui!